seven hearts beat. Eu sou o Hakai e seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom, rapaziada, no vídeo de hoje, manos, estou aqui trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série GTA V Mods. Rapaziada, o vídeo de hoje eu vim ensinar vocês aqui a como instalar o mod menu atualizado 2021 juntamente com o arquivo do Script Hook V, que, para quem não sabe, toda hora que atualiza o GTA, no caso a atualização mais recente que teve agora, toda hora que atualiza o GTA, rapaziada, um arquivo que é necessário para rodar todos os mods, que no caso é o Script Hook V, ele demora uns 4 a 5 dias aí para ser atualizado, para você conseguir jogar com mods depois da atualização, né, rapaziada? Mas antes de iniciar, deixa o like aí para fortalecer, se inscreve no canal se possível. Também me segue lá no Insta, @paluxofelipe, lá eu sempre interajo com vocês. Também tem o meu server do Discord que fica aí na descrição do vídeo, caso você queira entrar aí pra gente trocar uma ideia, beleza? Então, bora, rapaziada, bora pro vídeo. Bom, rapaziada, primeiramente você vai entrar nesse link que eu vou deixar na descrição do vídeo, que é do Script Hook V. Ele foi atualizado ontem, né? Dia 20, hoje é dia 21 de março. Ele foi atualizado dia 20 de março. Vocês vão vir em download aqui, né? Ele vai começar a baixar aqui. E o outro link é o do mod menu, né? Você clica aqui em menu sp.zip pra tá iniciando o download também. E pronto, rapaziada. Agora pode fechar seu navegador aqui. Bom, rapaziada, com os arquivos do mod aqui na sua área de trabalho, vocês vão precisar achar o diretório raiz do seu jogo, que é onde você instalou ele, né, rapaziada? No meu caso, o meu fica aqui, ó, já tá fixado. Agora você pode estar extraindo o Script Hook V, clica com o botão direito, vem extrair aqui. Aí você dá delete nesses dois arquivos aqui, rapaziada. Abra a pasta bin, tá pegando esses dois arquivos aqui, ó, de input e scripthookv.dll. E vai estar jogando aqui pra dentro do seu diretório. Se pedir para substituir, você substitui. Pode fechar aqui e dar um delete na pasta bin e também no Script Hook V aqui. Agora é a vez do menu, né, manos? Faz a mesma coisa, clica com o botão direito, extrair aqui, dá delete no license e no readme e joga o menu.asi e o menu stuff para dentro dos arquivos do seu jogo, beleza? Se pedir para substituir, você substitui. Pode dar delete no mod. Agora eu vou entrar lá no GTA para mostrar para vocês como tá funcionando direitinho, atualizado, beleza, rapaziada? GTA, e agora para você tá ativando o mod menu, você aperta F8 e aqui você consegue fazer, enfim, todas as coisas que tem para fazer no mod, né? Por exemplo, mudar o clima aqui, a gente pode deixar uma chuva aqui, ó. Pode mudar o tempo. Então, tem várias coisas para fazer mesmo, rapaziada. Bom, rapaziada, mas o vídeo foi esse, manos. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou, deixa o like aí pra fortalecer. Se inscreve no canal, se possível. E tamo junto. Valeu, falou, é nóis. E fui!